A Frego Hidras está aqui para mais um vídeo na Final Four da Master League Portugal. Desta vez estamos aqui com o Renato Axe para nos falar acerca do seu ano 2022. Renato, a meio do ano deixaste a equipa de Fortín e rumaste a Espanha. Quais foram as razões que te levaram a sair? Basicamente, os objetivos que nos foram impostos na Fortín não foram cumpridos, ou seja, obrigatoriamente tinha que haver mudanças. Entre os jogadores também não havia, as ideias não batiam muito nos mesmos ideais, ou seja, não conseguimos atingir a consistência que nós queríamos, ou seja, as mudanças eram necessárias. Eu fui um dos jogadores a sair e depois dei uma pausa de 2-3 meses a nível competitivo, porque, para quem não sabe, eu estudo, neste caso estudava e fiz uma pausa para acabar a licenciatura. E então depois prosseguir com o meu projeto como jogador. Neste caso, agora, o que me levou a aceitar foi, depois de estar disponível para voltar a jogar competitivamente, recebi essa proposta. Eu já conhecia os jogadores e sempre tive um enorme respeito por eles, pelos bons jogadores que são, e aceitei, e está a correr bem, e pronto, e basicamente foi isso. Dirias então que foi o conhecimento da equipa, sim, que te levou a aceitar a proposta de Vodka Juniors, correto? Sim, agora na Org, mas sim, inicialmente Vodka Juniors, mudámos a tag para na Org. Perguntava também como é que surgiu este convite, foi algo espontâneo ou era algo que já estava a ser trabalhado? Não, eu já ando aqui há alguns anos na SIN, eles também, já, eles sabem, pronto, eles conhecem-me bem também como jogador, já jogámos juntos, não, já jogámos contra uns contra os outros várias vezes, tanto online como em LAN, eles conhecem. Precisavam de um jogador para a minha role, de rifler, entry fragger, basicamente, e falaram comigo e pronto, e acharam que eu era a melhor opção para eles e fico contente por isso. E como é que está a ser esta tua experiência em Espanha? Está a ser boa, eu já conhecia vários jogadores espanhóis, já tinha, há uns anos já tinha tido uma experiência numa equipa espanhola, ou seja, não foi difícil ambientar-me, a malta é toda porreira também e basicamente são bons jogadores, as coisas estão a correr bem, não temos agora competições também para jogar porque a criação da equipa foi feita à meio da segunda metade do ano. Mas também acho que estamos a um bom nível de treino, estamos lançados para em 2023 conseguir iniciar bem o ano. Agora mais a nível individual, que balanço é que fazes da tua temporada de 2022? Foi um balanço positivo, eu nunca, até agora acho que nunca tive um ano perca de tempo, digamos assim. São sempre novas experiências, são sempre conhecimentos que os jogadores ganham e de jogar com novos jogadores, com outro tipo de mentalidades também. E foi, pronto, foram uns meses com a equipa dos Fortín. Inicialmente começámos como squad, que era sem clube, mas os jogadores eram os mesmos. E também considerei uma experiência positiva, embora os objetivos não tenham sido atingidos, mas é sempre positivo, há sempre alguma coisa boa que se retira. E pronto, e é isso. Para finalizar, só em relação ao futuro, planeias regressar a Portugal? Não sei, isso é sempre, está sempre em aberto. Neste momento estou focado na minha equipa com os espanhóis e nunca se sabe o futuro, nunca fecho as portas, mas estou focado com eles e é com eles que quero continuar para já. Ok, muito obrigado, Renato. Tá, obrigado. Foi então a entrevista com Renato Axe, jogador que esteve aqui a atuar como stand-in pela Velox. Já sabem, para continuar a seguir todas as notícias de esportes, continuem a acompanhar em fragolider.pt ou também nas nossas redes sociais.